aqui é Atacadão Açaí, na Avenida Camaçaris, sendo edificado. Hoje, 6 de dezembro de 2018, aqui já chegando as carretas com mercadoria diversas, já estocando aí. A visão que nos primeiros meses de 2018 vai ser inaugurado o Açaí, aqui, imagina a Avenida Camaçaris, de frente para a Avenida Jorge Amado. Aqui, ó, as carretas Brilux, e outras carretas já começando a estocar os materiais. No galpão, nos galpões aqui da estrutura do edifício do Atacadão Açaí lá. Esse material já nas prateleiras, está bem avançado. Previsão de mais uns 2 meses, né? Talvez janeiro, final de janeiro, fevereiro. Essa faixa até março, mas também deve estar pronto isso aí, para inaugurar. Aqui, ó, as carretas, né, com material Brilux, começando, faz detergente, começando já o estoque, né, dos produtos, né, que farão parte do Atacadão Açaí. Exatamente aqui na Avenida Camaçaris, 10 horas e 40 minutos. Para o que Chiquitinha Maravilha, YouTube Chiquitinha Maravilha aqui. Estou comentando a edificação do Atacadão Açaí, que também faz parte da família Atacadão Atacarejo, outro mega empreendimento está sendo construído também paralelamente. Imagina a Avenida Leste, no caso a Avenida Jorge Amado, com a lateral lá para a via Parafuso. Que estrutura no galpão do Açaí. Cada semana que Chiquitinha vai documentando a evolução espetacular da edificação do edifício do Atacadão Açaí. Muita área também em volta aqui. Sai dos lotes comerciais. Potencial incrível aqui essa região para crescimento do comércio, né? Da casa, comércio diverso aqui na região da Avenida Jorge Amado, Camaçaris, com a Avenida Camaçaris, local aqui da filmagem. Aqui o posto também da Petrobras aqui, suporte aqui para o crescimento, as pessoas que vieram aqui. Olha isso, as compras no Atacadão Açaí. Cidade de Camaçaris da Bahia do Brasil, fundada pelo desembargador Tomás Garcês Paranho Montenegro, o matense que vai fundar Camaçaris a partir da última década, a partir de 1980, até o início da República, quando é das terras do avô, capitão Tomás da Silva Paranho, o matense José Garcês da Rocha, Vasconcelos Montenegro, em casa com Maria Joaquina, nasceu matense, Tomás Garcês Paranho Montenegro. Formado em Bacharel em Jurídica em Recife, promotor público de várias comarcas da Bahia, delegado da Recife também, juiz da comarca, político, constituinte da primeira Constituição Baiana de 1891, também fazia parte do seu primo e também o três-avô de Chiquitinha Maravilha, que era seu primo, que era o médico Antônio Rodrigo Teixeira, também o primeiro intendente de Matanzão em 1890, na virada do Império para a República. Também em 1910, Marcos de Pereira Chagas, também um dos títulos de Chiquitinha Maravilha, né? Tinha três avô, essa árvore na loja. Foi avô da professora Ernestina Chagas, pai dele, filho de Abílio Pereira Chagas, né? Um dos filhos do Tomás, do Marcos José Pereira Chagas, também tinha um dia em Jordão, no início da República. O Jordão ali na fronteira, com o Mato São João, território de Camaçari, pertencente a Camaçari, Jordão. Só forte, né? É. Aqui a Avenida Jorge Amado, já requalificada, em fase final. Uma região ali perto do Sema, está sendo então feito as obras complementares, mas praticamente 90% aí a mais. A Avenida Leste atual, Avenida Jorge Amado. Costa de Camaçari, 42 km de direção para o seu verão. Natal de Camaçaris sendo muito badalado ali na Praça Prensa, vai ser preparada a estrutura já a partir do dia 4, festejo natalino nesse local citado. Olha isso aqui, a rua que é rápido.
pega aqui. Serviço de limpeza aqui, ó. Aqui na Avenida Leste. Ou já chamada. Aí o açaí, toda essa dimensão. Atacadão açaí, diz o equilíbrio aqui. Isso da avenida. Deixa eu chamar. Aí também ali, alegria, beleza do Natal, vamos tomar. Conta a cidade. Tomar açaí. Casa do Papai Noel, iluminação especial, plantação de culturas, corais, projeto de aquário. 22/2 na Praça Brás. Prefeitura de São Paulo, tem que amassar ali. Aí, a iluminação. As pessoas já estão ali. Aqui na cidade, tem que amassar ali da Bahia também, do Brasil. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Documentário especial aqui na cidade de Camaçari. Aqui documentando as obras de edificação, inicialmente da Atacadão Atacarejo, agora o açaí, também pertence à família Atacarejo Atacadão. Aqui a menina Jorge Amado, os canteiros centrais, aí, esse visual bonito, costa de Camaçari. 42 quilômetros de direção para o seu verão. É um Camaçari espetacular, 21 quilômetros. Bonitas praias, coqueirais, manguezais, paisagem espetacular, a hora de Camaçari. A seguir em tantas outras praias famosas do litoral camaçariense.